Se dependesse do bom gosto, a Fuzuê nem deveria existir. Aquele império da cafonalha ainda tá em cima de algo que me pertence. Algo muito precioso. Então era mesmo verdade? O tesouro que meu pai sempre buscou realmente existia? Ele existe. É real. A sorte tá lançada, acaso coisa rara. Tudo me pertence, tá escrito na minha cara. Meu pai descobriu que há mais de 100 anos foi escondida uma fortuna nos subterrâneos da loja. A gente não tem mais tempo a perder. A gente precisa tirar o meu tesouro da Fuzuê. E eu não vou dividir com ninguém esse tesouro que vai me tirar da falência. Uma irmã? Bastarda. Não pode ser verdade. Em agosto, para tudo. Vai começar o Fuzuê. Preciosa? Procurando alguém? A sua nova novela das 7.